Rapaziada, eu já tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, trazendo aqui pra vocês, galera, mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje eu tô trazendo mais episódio da nossa série de guerra Kimetsu no Yaiba Demon Slayer. Eu não sei como vocês falam, mas eu vou falar que é guerra vila, porque isso eu posso falar, né? Mas enfim, galera, bom, estamos em mais um episódio da nossa série aí. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostem, já deixa seu like, isso aí motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, que eu tô postando 3 vídeos por dia, meio dia, 3 horas da tarde, 6 horas da noite. E galera, compartilha o canal pros seus amigos pra gente pegar aí 50 mil inscritos até meu aniversário, 10 de julho, 10/07. Enfim, galera, vamos abrir as Lucky Blocks, que eu tô meio atrasado porque eu tava arrumando o gravador, galera. E já vamos abrir aquelas Lucky Blocks daquele jeitão. Ontem a gente atacou os Onis e eu descobri que os Onis estão muito, mas tipo, muito mais forte do que os Slayer. E, bom, eu tenho que fazer alguma coisa pra me igualar ao poder deles ou pra ajudar a minha equipe. Eu fui mal, dei um soco no microfone. Pra fazer alguma coisa, galera, então... Cara, eu não sei, mas enfim, galera, eu vou pensar em algum jeito, tá ligado? Eu queria muito pegar também a respiração d'água. Vocês falaram pra eu continuar com essa, mas eu não gostei, eu não sei usar. A respiração que eu sei usar é a da água, galera, que vocês viram que eu usei bem na batalha. Ontem teve uma mega batalha, eu usei bem. E sei lá, mano, hoje eu vou tentar conversar com o meu time, fazer alguma coisa. Mas, na moral, não tô com muita vontade de falar com o meu time não, tá ligado? Porque o meu time me trata muito mal, sempre é bem grosso comigo e etc. Vocês viram isso e, bom, eu não... Ai, eu não tô muito afim de conversar com o meu time. Eu acho que por hoje eu vou agir sozinho, tá ligado? Qualquer coisa, se eles precisar, etc, eu posso dar uma mão, etc, porque eu não vou abandonar. Mas eu acho que eu vou ser mais um lobo solitário, eu diria. Porque, cara, não sei, velho, eu não sei. Literalmente eu não sei, velho, o que dá pra fazer. Mas enfim, mano, é, eu tô pegando muita armadura, isso daqui vai ser bom. Na real, eu acho que vai ser bom, mas eu já tô com muito diamante. Meu inventário tá bem poluído, eu vou tentar achar um Ender Chest, porque achando um Ender Chest eu consigo dar uma limpada no meu inventário. Eu tenho que zerar a saga, né, mano? Eu lembro que eu tenho que zerar a saga pra conseguir alguma coisa, galera. Eu só não vou lembrar o que que é, porque foi falado ontem e eu já esqueci, cara. Tipo, bom, esqueci até que eu almocei e jantei. E olha que agora é 1 da manhã e eu esqueci o que eu jantei. E eu não vou lembrar o que que foi falado ontem, cara. Mas é que eu tenho que zerar a saga pra fazer alguma coisa. Alguma coisa eu vejo meu vídeo de novo e lembro. Mas enfim, galera, eu tenho que achar um Ender Chest, mas eu me perdi por aqui, velho. Eu não tô achando onde eu tô. É, eu me perdi. Ah, também tem esse daqui do som, galera. Pode ser que eu use pra alguma coisa, sendo bem sincero, né? Tipo, se eu for derrotado pelo Zone, aquilo dali vai continuar meu inventário. Eu pego a do som e vejo se tem a marca, tá ligado? Mas bem difícil ter marca, sendo bem sincero. Mas enfim, galera, eu tenho que achar um Ender Chest. Na real, eu tenho que achar onde eu tô. Eu tô perdido. Porque eu me perdi andando por aqui, eu tava fazendo missão, tava upando e acabei me perdendo. Eu não sei se as respirações já tá mais forte, até porque eu upei mais, eu acho que eu tô mais rápido, tô com um pulo maior também. Antes eu não tinha esse pulo e eu tô com um pulo maior. Cara, esse mapa é muito grande, velho. Tipo, pra se perder é 1, 2, cara, mas eu acho que é pra lá. Pra se perder é 1, 2, eu tô andando que nem barata tonta, velho. Tipo, tô correndo pra lá e pra cá e não saio do mesmo lugar. Mas eu acho que se eu seguir reto pra cá, eu vou pra algum lugar. Eu acho, né? Tipo, é, pra algum lugar eu vou parar, galera. Sendo bem sincero, pra algum lugar eu vou parar. Então eu acho que eu só vou ficar correndo mesmo. Ou eu vou acabar saindo. Vou acabar saindo, velho. Cara, é muito grande esse mapa, velho. Mapa grande não presta comigo, velho. Eu acho que eu vou ter que andar aqui por cima. Mapa grande literalmente não presta comigo, galera. Porque eu sempre me perco em mapa grande, cara. Sempre, sempre, sempre me perco em mapa grande, cara. Então vai ser bem complicado eu achar a galera, velho. Mas eu vou me esforçar. Mas enfim, galera, eu também não sei se isso dá minha cabeça, etc. Mas eu acho que o meu time é muito grosso comigo, mano. Tipo, bom, sem necessidade. Não tenho porquê, mas eu acho que o meu time é grosso comigo. Às vezes me tratam mal. Tudo bem que estamos em guerra, estamos lutando contra a Onis. Mas, bom, a gente é uma equipe. É, irmandade. Não tenho porquê fazer isso. Eu acho que eu vou ficar dando voltas e voltas. E não é aqui, velho. Eu acho que eu vim pra um lugar muito longe, velho. Tem mais coisa pra lá. É. Eu acho que é pra cá, galera. Tem mais coisas pra cá. Eu acho que eu tava... Eu provavelmente tava na outra vila, mano. Meu Deus do céu. Galera, eu tava na outra... Mano, eu tava na outra... Tem um nick. Acho que é esse nick aqui. Caraca. Calma, calma, calma. Ah, do Inê do Cri... Ah, do Inê. Do mano. E aí, Inê, de boa? Cadê o Cri? De boa? Ah, tá ali. Ô, você aprendeu a usar a sua inspiração já? Aprendi, mais ou menos. Eu tô usando a do Tigre, que ela é bem certeira, cara. Eu tô usando essa aqui agora, olha só. Deixa eu ver. Aprendeu a controlar a Rengoku? Ah, você pegou a do Zenitsu, a do Peguei. Trovão. Era bom, é, a do Sol é massa, mas tipo, ela era muito treta de acertar no meio do PVP, velho. Era muito difícil. A Sim. do Zenitsu talvez eu consiga flodar um pouco mais, né? Uhum. Eu acho que ela volta mais rápido. Cara, você só me recomenda, tipo, alguma respiração também seja boa pro PVP?
Cara, não sei. não tem. Mano, até agora a melhor que eu vi foi A do a do Chris, som, velho. né? A do. E a gente vai testar isso hoje, tá ligado? Ah, sim. É, pode ser uma boa, porque eu não sei qual. Nossa, tá vendo? Mano, essa torre de pedra, só posso falar real que ela seria bom? É se tivesse alguém muito colado de você. Sim. Tipo, não, mas igual naquela vez que a gente tava batalha, igual que a gente tava naquela batalha com o Câncer, se você tivesse com ela, você acertaria muito o golpe nele. Ó, eu tô aprendendo a fazer isso daqui, né, ó. Viu? A minha boa que eu só. A minha boa que a gente chega perto de mim pra ele tomar, eu só faz isso aqui. Nossa, a sua pega. É bom. A sua é bom que é no Yara, né, mano? Uhum. A do Chris é boa pra PVP. Acho que a sua é boa pra dar uma flodada e acho que a minha é mais a média distância, né? Cara, a sua é mais de dano, mano. Você tem que aprender a usar Rengoku. Você tem que aprender a usar Rengoku, mano. Mano, a Rengoku, eu acho que de todas as inspirações que tem, agora depois de Via do Sol e tals, eu acho que de todas as inspirações que tem, a Rengoku é a que tem um ataque mais forte, mano. É que, tipo, o problema dessa da Rengoku é que ela tampa toda a minha visão. É, eu sei, mas mano, tem que segurar e mirar, mano. Tem que segurar e mirar, mano. Ela é a mais forte que tem, velho. É, se você. Pode errar, mas se você acertar, filho, pode ter que ou se não matar direto, vai dar muito dano. Vai dar muito dano. Você vai deixar o cara quase sem vida, velho, se você não matar direto. Porque, velho, a do Rengoku é muito forte. Muito forte. Ela é muito forte, mano. Ela é muito forte. É bem mais forte que qualquer coisa que a gente tá usando até agora. Eu vou testar ela agora contra o Domo. Essa minha do God também é bem forte, mano. Nossa, Thunder. A Thunder God, ela é bem fortinha, mano. Tipo, se um Oni entrar num combo, tomar o meu, o do Krins e o teu, velho, já era, ele morre. Nossa, já era, total. Uhum. Ele morre total, com toda certeza do mundo. Cara, é que a do. Essa do Rengoku, ela também pode ser um tiro no pé. Porque mano, dá pra ver pelos danos que eu dou no Oni, ó. Uhum. Tipo, sim, é um dano muito alto, mano. É que, tipo assim, a do Rengoku, além de eu não conseguir andar, pular, não conseguir fazer nada... Olha isso, mano. Ela tampa toda a minha vista. Tipo, eu não consigo ver nada, minha visão inteira. Mas... Ó, se liga, olha só, Kinzo. Oi. Ó o daninho que dá. Nossa, dá um dano legal. A minha também dá muito dano, velho. Usa ela aí. É, então. Ela dá, ela dá praticamente quase o mesmo dano que a sua. Ah, você acertou no outro ali. Ela dá praticamente o mesmo dano que essa forma sua aí, velho. Só muda que essa forma sua dá uma mobilidade do caramba. Aí, ó. Dá. É a outra que dá mais dano, outra forma. Usa ela aí, deixa eu ver. Acabei. Só pra eu ter noção dos danos. Vai lá, usei. Ah, eu errei, acertei o outro, mas tudo bem. Posso testar a do Rengoku? Testa. Segura, que eu vou ficar segurando ele. Segura. Tô segurando. Segura pra você ver. Tô segurando, traz pra cá. Espera bater. Que ele vai. Aí, Deus, aí, agora você vai. Vamos ver. Aí, ó. Você errou, mas tudo bem. Pô, mas eu tava mirando nela, esse é o problema. Ela é difícil de acertar, mano, porque você tem que carregar o Oni pra um canto e depois você taca ele pro alto, velho. É. Cara. Uma coisa que eu acho bom pra você, ainda mais que a gente usa respiração, mano, vai no F5, velho, é muito melhor. Sim, é, mas até no óbvio. F5 também tampa. F5 é a melhor coisa do mundo, velho. Sim. A minha respiração foda é que, mano, a 200 tá bem num range bem pequeno, velho. Ela era, eu lembro que ela era muito, tipo, um range muito alto, ela tá num range muito pequeno. Tipo, é muito. Mesmo. Olha só. Ah, sério, Chris? Foi sem querer. Meu Deus, mano. Chris, você bateu em mim, mano. Foi sem querer. Eu jurava que eu já tinha passado dessa missão, sério, porque Chris? Eu lembrava disso, velho. Você tá brincando, mano. Mano, nossa, foi muito cara, sem mano. Querer, vocês não tem noção, velho. Não basta a minha, grandona, agora vai essa aqui. Cara, depois nossa, eu tiro isso, velho. Sei lá, dá um jeito. Mas foi muito sem querer, eu juro, velho. Eu jurava que eu não tava nessa missão, velho. Pera aí, vou jogar isso aqui fora. Alguém tem isqueiro? Eu tenho muito sangue de Oni. Eu também tenho muito sangue de Oni, velho. Eu tenho no Ender Chest. Taca aí, pode tacar fogo. Aí, ó. Deixa eu tacar fogo em alguns aqui também. É, mano. É, porque sangue e Oni a gente não vai usar pra nada, né? É, deixa eu usar pra bossa, só pra cura, mas... Ele cura? Cura, é, mas cura é pra Oni, velho. É, e também a gente tem técnica de respiração que cura. Isso aí é pra Oni deixar de ser Oni, tá ligado? Ah, não, tô ligado, lembrei agora. Pra gente, né? Bom, agora a questão é testar essas respirações aí. Eu vou andar com a minha do... Do sol também por aqui, tá ligado? Vou ver se consigo utilizar as duas. Porque quando... Você vê que a 200 não tá dando muito estrago, eu vou pra do sol, mano. Fora isso, acho que não tem mais nenhuma respiração. Porque eu lembro que nessa Addon tem a respiração do sol, certo? Do sol... Até agora que a gente viu, das chamas, que a gente viu também, que tá com o que o Chris tá usando. Sim. É do som e a do trovão, tá ligado? Ô, mas aqui, naquele baú que a gente ganhou, tem mais uma respiração aqui também, da besta. É, da besta. Só que a da besta tem alguma coisa? Não sei. Faltou a gente ver a da besta, mano. É, pode ser qualquer coisa. Sabe quem seria bom com a da besta? Uma pessoa que não tá entre aqui, o veneno. Veneno. Ah, mas...
Esse homem é muito peculiar. Só que o Veneno não adianta a gente contar com ele pra uma guerra, não, velho. Pode esquecer. Se eu depender dele, a gente vai estar na bosta, velho. O cara abandonou a gente. Talvez virou até Onice bobear. Com certeza. Porque, sinceramente, mano, o cara sumiu. Literalmente ele sumiu, mano. Agora a questão é fazer esses testes aí. Veneno é um cara peculiar, velho. Enquanto você... peculiar coisa nenhuma, o cara sumiu, velho. Enquanto você vai vendo o negócio da sua respiração, eu vou pesquisar, procurar e ver se tem algum jeito da gente melhorar a nossa marca, velho. Pode ser também. E eu vou treinando a minha respiração. A gente tem que treinar pra utilizar ela fácil. Uhum. E também a gente tem... Caraca, mano, como que eu tô ganhando tanto item assim, velho? Tô passando no chão, não tô vendo nada disso. Como que do nada tá surgindo? Caraca, do nada vem uns itens. Olha isso, mano. Minério, mano. Nem tinha minério aqui. Eu comecei a pegar um monte de minério, velho. Caraca, que merda é essa? Olha o tanto de bloco. Caraca, vai pra merda, estranho, mano. Tô cheio de bloco. Porra! Bom, agora é isso, né? Tá ficando de noite. Da última vez a gente que atacou os caras, talvez eles ataquem... Ó. Então, esse era meu medo, deles virem atacar aqui. Mas a gente tem que ficar... Ô, Coen, será que você vai upar? Aproveita e fica na espreita, mano. Que eu vou realmente sair um pouco da vila pra ver como é que... Se tem algum jeito de a gente upar. É só a gente... Não, de início é só a gente qualquer coisa. A gente fica cada um num canto da vila, tá ligado? Cada um numa ponta. Tipo, se um, vamos supor, se eu mandar ponto, significa que tá na minha ponta. Eu vou ficar na ponta do meio, fechou? Beleza, se o Crimson mandar ponto, tá na ponta dele. O Crimson fica na da esquerda. Demorou? Pode ser. Demorou. Fechou, então. Vamos se dividir. Vamos. Cara, sendo bem sincero, galera, bom, eu não gostei nem um pouco dessa respiração, velho. Eu quero trocar, eu acho que eu quero pegar a do sol, mano. Acho que a do sol vai ser a melhor coisa. Já tem Nick aqui, velho. Ah, é o Inê. O Inê tá no meio. Tô indo aqui pra ponta direita. Caraca, tô parecendo um atacante de futebol, né? Ponta direita, velho. Tá, o Inê tá aqui no meio. Bom, até agora de estranho não aconteceu nada, velho. Ainda bem, né? Ainda bem que não aconteceu nada de estranho. Mas, bom, galera, eu vou ver se tem a da besta, mano. Vocês sabem se tem a da besta? Muitas pessoas me perguntaram, assim, a gente tá com duas addons, mano. Só que só tá funcionando as respirações da addon japonesa. Então, tipo, da addon japonesa a gente usa as respirações e as marcas a gente usa da addon do Juan, tá ligado? Com a addon BR. Então, bom... duas addon, então tem a probabilidade de bugar. Se tiver a da besta, eu posso pegar a da besta. Tá, aqui tem alguém. É o Crimson. Bom, se o Crimson tá desse lado, era pra ele ficar ao meio. O que é o meio, cara? Pô, eu não tenho ciência de direção, mas eu sei o que é o meio, velho. O Inê não tá totalmente perdido, totalmente fora de lugar, velho. Cara, nunca que ele não diretava era o meio. É totalmente direita, velho. Vocês estão vendo? Caraca, o cara maluco, velho. Ali não era o meio, mas nem a pau, velho. Mas agora... Então eu vou ter que vasculhar... O Crimson tá no meio. Nossa, mano. O time não tem ciência de direção nenhuma, galera. O Crimson tá no meio, o Inê tá na direita e eu tô indo em algum lugar. Justo. Não, justo não, né, galera? Pelo amor de Deus, né? Pô, os caras vão falar... Ai, Crimson não tá ajudando a equipe dele. Ai, então beleza, vou pra esquerda, galera. Tô indo pra esquerda porque bagunçou tudo. Nossa, velho, eu podia testar a respiração. Nossa, ainda não, ué. Eu posso testar aqui, né? Vamos ver. Tem que escutar o barulho. Cara. Caraca, mano, vamos. Tá enchendo ainda. Esse daqui não é a última, nem a pau. A última não começa assim. Essa daqui é a primeira. Eu falei que era a primeira. Aquilo dali não era a última, nem a pau. Eu sei como é a última. A última é essa aqui, ó. Beleza. Vai ter que ouvir o barulho. Ó, mais um. Dois. Vamos lá, na terceira. Volto. Usei. Ei, não derrotei nenhum Oni, mano. Não derrotei nenhum Oni, cara. É muito inútil, velho. Fala que dá dano, mas isso é muito inútil, galera. É muito inútil quando, bom, dá dano, mas é impossível de acertar. Aí não tem, tipo, não tem o porquê, tá ligado? De eu estar usando isso. Cara, eu tenho que ver literalmente quais Nichirin que tem aqui, velho. Eu tenho que ver as Nichirin que tem aqui. Porque vendo essas Nichirin, mano, qualquer coisa eu pego a da besta, mano. A da besta às vezes pode ser ótima pra PVP, porque... Bom, o Inosuke é porrada, porrada atrás de porrada, tá ligado? Então a da besta pode ser bem útil pro PVP, velho. Tipo, bom, tenho certeza que a da besta, se tiver, vai ser bem mais útil do que a minha pra PVP. Porque a minha, literalmente, mano, tá bem bostinha, mano. Bem bostinha mesmo, cara. Calma. Aí, tô fazendo a minha crafting table. Vamos ver. Cara, se tiver como eu ver, velho, isso.
Vai ser muito GG. Eu não tenho como eu ver, galera. Putz, mano, eu queria ver a da besta, velho. Caraca, mano, é só trocando mesmo, velho. Se eu conseguisse ver a da besta, ia ser muito... Não, ver a da besta não, né? Mas ver todas as Nichirins ia ser muito GG, velho. Tipo, muito GG. Mas não tem como, cara. Eu acho que eu vou lá na base do Zone, pra ser bem sincero, velho. Cara, não sei. Eu acho que eu vou... Eu tô no time dos caras, mas eu acho que eu vou agir mais... Na spray... Atacou o Inê. Atacou o Inê, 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 atacou o Inê. Puta merda, eu vou correr muito, mano. Mano, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Principal. Cara, esse é o problema. Principal pra mim, eu vou me perder, velho. Caraca, eu dei um mapa grande, mano. Eu dei um mapa grande. Olha esse cooldown gigante também, mano. Que ridículo, velho. Caraca, velho. Tá, não tô achando ninguém. Mano, vamos ver Nick quem é. Atacaram onde? Atacaram onde? Caraca, se fosse pra morrer, eu tô morto, hein, mano. Demorou 10 dias pra chegar. Ó, é o seguinte. Ah, não tem como ser mais rápido que isso, pô. Ah, pelo amor de Deus, tu acelera mais, né? Claro que tem. O Drunk, ele tava por aqui, aqui no meio, tá ligado? Uhum. Ele pegou, ele usou uma Elytra e foi naquela direção ali, naquela reta. Então, e ele falou, achei. Significa que algum deles vão vir por aqui. Falar que algum deles não. Eles vão vir por aqui. Todos, né? Tá ligado? Eles vão vir por aqui. Eles vão agora a questão é qual portão? Fica cada um marcando o portão, velho. Pra eles não destruir essa vila aqui. Beleza. Ó, o senhor é da direita, viu, Crazy? Não se perde, não, mano. Eu fui pra direita e você tava lá, eu fui pro da esquerda. Meio, e o Crazy tava no meio. Eu tava no meio, mano. Ele tava na esquerda, não? Eu tava no meio, velho. Fica na direita. Tô indo lá. Ó, até agora, ó, o Drunk tá voando aqui na minha frente. Se for no meu, eu vou avisar. Beleza, beleza. É, rapaziada, foi o que eu falei, mano. Qual a necessidade disso, mano? Dá vontade de deixar os zones entrar, velho. Eu mostrei pra vocês, mano. Tava todo mundo fora de ordem. E eu que sou o culpado, mano. Todo mundo fora de ordem, mano. Oh. Mano, só de raiva eu vou demorar também, galera. Só de raiva eu vou demorar também. Vou pegar aqui, vou reativar meu modo. Só de raiva, mano. Não, ah, faça-me um favor, galera. Ô, na moral, eu tô começando a ficar muito bolado com o meu time, hein, rapaziada. Ô, tô começando a ficar muito bolado com o meu time, mano. Ô, na moral, velho. Ô, qual a necessidade disso? Qual a necessidade disso? Beleza, quem tá aqui? Tá, o Vini tá lá. Ele mandou o ponto. Ele mandou o ponto, ele só mandou o ponto. Beleza, eu vou lá pra direita, mano. Vou pra direita. Quer que eu vou pra direita? Beleza. Vamos pra direita, mano. Vamos pra direita. Quer que eu vou pra direita? Eu também vou sair da vila. Vou pra direita. Ah, velho. Faça-me um favor, rapaziada. Ó, pra mim, então pra esse direito aí, essa casa aqui, eu vou ficar nessa casa aqui, então. Se a direita for essa casa aqui, eu vou ficar nessa casa aqui, então. Ó. Não, melhor. Quer que eu vou pra direita? Beleza, então. Agora tem que correr mais do que o meu modo, velho, né? Tem que fazer milagre. Vou... Não sair dessa posição. Tô aqui. Você não quer não tá, tá na direita? Não tá na direita? Tô aqui. Ó. Tô aqui. Quer que eu fico na direita? A direita é aqui. Os caras não sabem, os caras falam que eu não tenho senso de direção, mas aonde o Inê tá é a direita, aonde o Crazy tá é o meio e na onde eu tava era a esquerda, mano. E aonde eu tava era a esquerda. E eu que não tenho senso de direção, galera, é o básico, é o básico. Esse é o final do mapa. Se esse é o final do mapa, aquela é a direita. O Crazy tava no meio e eu tava na esquerda, mano. É o básico, mano. É o básico de senso de direção, velho. É o básico de senso de direção, mano. Aquele Oni lixo falando, não entendi, velho. Ah, galera, eu perdi a linha com o meu time, mano. De verdade mesmo, mano. É bem difícil eu perder a linha. É. É bem difícil eu perder a linha, mas, mano... Pô, agora não dá, mano. Pô, desde o primeiro dia meu time aí metendo louco na minha, mano. Qual foi, velho? Qual foi? Eu tô na direita, mano. Os caras não tá mandando eu ficar na direita. Tô na direita. Tô na direita. Tô na direita. Os caras querem que eu fico na direita. Fico aqui na direita. Beleza, só esperando. Mano... Esse aqui nunca que é uma direita, velho. Mas eu tô aqui na direita. Daqui nunca que é uma direita, mano. Nunca, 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 nunca que é uma direita. Mas beleza, mano. Deixa os caras lá. Deixa os caras lá. É isso, velho. Entrada. Beleza, eu vou colar lá. Vou colar lá. Tá falando, tá lá na dele. Não, se eu demorar, os caras vão virar e falar, ai, ela tá demorando, se fosse pra morrer, tá, tô aqui. Os caras tão lutando. É a merda do Crazy, moleque! Eu tô aqui! Vem aqui, seu bosta! Vem me ajudar, mano! Eu tô lutando aqui, ó.
Não, vem, vem, deixa vem, que eu tô no, deixa que eu tô no canto. Tá, cara, vou deixar o canto. Fica no terceiro, o Drunk tá por aí, procura. Procura o Drunk, procura o Drunk. Beleza, eu vou procurar o Drunk, então. Não, por aqui não, Crazy. Vai pro outro lado, isso. Procura o Drunk. Não, Crazy, pra lá, Crazy. Tá, tô indo. Meu Deus, cara. Pega a retaguarda. Pega a retaguarda, pega a retaguarda. Tá. Você tá com o canto aí, certo, Cris? Achei, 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 achei. Então vai, segura o Drunk, segura o Drunk. Beleza. Segura o Drunk. Segura o Drunk, eu tô com grato. O cara já comeu. Nossa, ele tá correndo, ele tá correndo muito. Ele tá atacando fogo na vila. Então, isso que eu tô falando, segura ele e arregaça, eu tô no Kratos. Segura ele, tá, pra não pegar fogo da vila. É, véio, segura ele pra ele não fazer merda. Beleza, tô batendo nele. Tem o quarto ainda, tem o Rony, velho. Eu tô no Kratos ainda até então aqui, velho. Aqui, eu tô contigo aqui, mano, relaxa. Beleza, agora, nossa. Ah, demorou. Mano, tá muito fácil acertar a respiração no Kratos, que ele não consegue me acertar, mano. O Drunk tá correndo muito, hein. O cara é tão adiado que até o Zoni tá batendo nele, mano. Sério? Nossa. Beleza. Olha que sujo, cara, mano. O Kratos é muito ruim, mano. Mano, matei. Beleza, boa, matou. Boa. Cola pra cá. Ajuda no Drunk, ajuda no Drunk. Eu consigo solar o Kratos. O Drunk, mano. Tá fraco. Mano, ele tá parando pra digitar, olha que lixo. Vai lá, ô, pega o Drunk, ô. Tô amassando ele aqui, Amassa ele, pega ele. Pega ele. Mano, mas que modo ele tá, mano? Eu tô flutando ele de respiração, velho. É, ele tá forte, né, mano? O Kratos se bobear vai morrer pros próprios Oni, comido pelos Oni lá. Nossa. Ele tá muito fraquinho, mano. Muito fraquinho. Calma, cara. Nossa, tem muito Oni pra cá, velho. Cadê o apareceu, velho. Pronto, acertei o Kratos mais uma vez com a respiração. Caramba, nossa, olha o Drunk, mano. Ele tá tentando explodir dinamite e não explode nessa área, né? Muito burro, mano. Ele é muito burro. Aproveita e mata o... Nossa, ô, Crimson. Aproveita e mata. Rony, isso aqui. Vou matar. Oxi, o canto tá aqui, Watch. Como assim? Watch! Nossa, já voltou rápido? Nossa. Ah, o Drunk tá aqui. O Drunk é maratona, viu? Beleza. Picotei os dois, boa. Continua. Cheguei com... O Drunk é maratona. O Kratos e o Khan tá correndo, calma aí. Ah, estão tentando focar o... coisa. Estão tentando focar o... Calma aí. À vontade. Deixa ele parado. Isso, vou usar Rengoku agora. Usa Rengoku. Segura. Beleza. Mas não puser, porque ele não dá dano ainda. Ele fugiu, calma. Ele viu que eu segurei a respiração e fugiu. Mano, mas eu acho que o Drunk também tá com modo de inferior, velho. Ele vai esperar eu soltar essa miséria. Mano, o Kratos não consegue me acertar, isso é muito engraçado, velho. É só eu não soltar. Ele acha que eu sou. Mano, ele literalmente não consegue me acertar, velho. Isso é muito bom, mano. Beleza. Mano, Drunk foi morto por 15. Mano, eles fogem. Eu pego a espada na mão e eles correm. Sério? Eu pego a espada na mão e eles correm. Olha lá, eu pego na mão e eles correem. Beleza. Você pegou? Acertei uma. Acertei em cheia no cano. Ele tá correndo. Acertei em cheia no cano. Pode matar. Pode ter certeza que vai morrer. Placa, mano. Que cara. Picotei. Calma, eu tô matando o Zoni que tá até em volta. Tenta, pô. Ele correndo muito. Foi. Boa. Nossa, boa, o cano tá fugindo. Boa, o cano tá fugindo. Ele deve tá indo de bala já. Ó, usei mais uma vez a forma. Beleza. O Rony tá correndo. É muito roubado. Ô, é o nosso combo, mano. É os dois juntos. Nós mata o Rony. Só vai, beleza. Só continua. O cano tá correndo mais do que o atleta. Com certeza. Só continua que nós pega o Rony. Só continua. Beleza. Vai, continua. Correr atrás dele. Continua. Ele não para de correr, mano. Merda. Agora peguei. Caraca, ele não para. Vai, continua. Arregaça. Eu vou quebrar as TNT aqui. Arregaça. Aproveita. Arrebenta esse moleque no soco. Mano, ele não vai parar de correr, velho. A sua respiração não quer que vai pegar ele nessa corrida aí, porque a minha para. Calma. Foi. Boa. Tá só o Khan aqui. Tá só o Khan que bate e corre. Vai no Khan. Vai lá. Tá só o Khan que bate e corre. Boa. Comeu cap, gasta cap. O cap. Uhum. Nossa senhora. Eu cheguei na minha. Ele tá no meio dos três. Beleza. E o ciclo se repete. É ele solo contra os três, de novo, mano. É, de novo. Bom, ele é o único inferior dos caras, né, velho? Ué, já matou todos, né? Sim, foi todos. Já matou todos. Você matou o Kratos, eu matei o... Eu matei o Kratos, você matou o... O Rony e o Drunk. O Rony e o Drunk, nessa última agora, né? GG. Boa! Ah, errou o Rengoku, droga. Mano, achei que eu tinha acertado, mano. Passei do lado. Mas você tá tomando de respiração isso, mano. Não, se liga. Agora vai ser paulada, moleque. Fica vendo. Tô vendo. Agora vai ser paulada. Eu acho que vai funcionar melhor. Calma aí. Vê, tô vendo. Calma. É agora. Ah, tô ligado. Já emendo também. Boa. Já emendo na outra. Nossa, na hora que eu acertei ele com o meu cap. Nossa. Emenda uma na outra. Continua. Já vou emendar, Continua. Mano, você é como perfeito, mano. Ele não vai ter que sair daqui. É, não, daqui ele tá na merda, velho. Eu vou dar Rengoku.
Nossa, ele tá muito. Ele tá focando em mim e não tá. Nossa, mano. É agora. Relaxa, vai, vamos. Pegou? Alguma? Pegou em cheio, não, a pegou em cheio. Pegou. É, então. A merda minha é que eu durmo, velho. Então eu não consigo saber se tá pegando ou não. É, isso. Tá pegando muito. Boa. É só respirar, moleque. Boa. É só respirar. Nada, mano. Poxa, o que é engraçado? O que é engraçado? Nossa, ele tá biscoitado, aí. Leva ele. Nossa. Eita, pô, foi mal, Crazy. Não, tá suave. Meu Deus, tá de boa, já foi. Tá de boa. Meu Deus. Caraca, moleque. Caraca, o trovão é muito bom, mano. Mano, achei uma combinação perfeita, velho. Do som com o trovão. Achei uma boa, o som com o trovão é muito bom, mano. Nossa. Ô, Crazy, eu acho que a Rengoku não vai ter como você usar mesmo, mano. Eu acho que eu vou ver se tem a da besta. A da besta deve ser boa. Tigre. Do tigre não existe, ainda pegar a da besta. É, a da besta, então. É. Pô, tenta pegar a da besta, mano. Talvez a da besta tenha uns ataques que é por flow dar mais. Ah, verdade. Da besta, sabe o que que tem? O quê? Tem um ruxadão, velho. Do Inosuke. Nossa, pega. Pega agora, acho que a besta é pra perto, mano. Eu vou ver se eu não tenho muito TP 500. Eu só tenho alguns. Acho que eu tenho aqui, relaxa. Pô, eu tenho TP 10 aqui. Dá pra converter tudo, mano. É, eu tenho 2 TP 500, mano. E 4 TP 100. Calma aí. Eu tenho 5 TP 100 e agora eu fiz um TP 500. Ó, toma aqui. Eu tinha usado os meus outros. Cadê você? Tô aqui. Ó. Perdido de novo? Irmão? Não, eu tô no mesmo lugar lá. Nós estamos no baú, velho. Aqui, ó. Eu tenho 3 TP500, mano. Ô, boa. Ah, já tá quase, então. Só mais um TP500. Um comigo aí, eu dropei pra você. Uhum. Foi 4 TP500 no total pra você. Toma aí. Beleza. Aí, ó. Boa, peguei. Mano, pega mais um, já pega logo a da besta, velho. Sem pensar duas vezes. É, eu vou pegar a da besta. Tenta fazer o da besta. Eu vou fazer também. Porque, mano, não é de acordo com a Shira nem nada, é de acordo com o PVP, velho. Igual, a do Sol é muito forte, tá ligado? A do raio é muito forte e a do Sol não é tão forte assim. No último que eu tava com a do Sol, eu passei mal, não consegui matar ninguém, velho. Nesse aqui, mano, foi o Kratos e eu ainda fui junto com vocês no Khan, mano. Não, é. Real. E eles sabem a nossa base, a gente tem que ficar esperto agora, mano. E outra, eles estão começando a ficar forte, tá? Porque já começou a aparecer lua inferior lá. É um problema pra gente. Por enquanto, a gente é bem resistente, porque todo mundo já tem marca de Hashira e os caramba. Mas quando começar a aparecer superior, aí sim vai ser um problema. Mano, aí a gente vai ter que lutar junto, cada um junto, pegando um Oni, velho. Uhum. Tipo, igual, 3 de nós aqui, Hashira, vai ter que ser nós 3 pra matar um superior, pra matar o superior 1, por exemplo. Caraca, vai ser treta, né? Vai ser treta. Por isso que eu disse que a gente tem que descobrir um jeito de aumentar, sei lá, mano, nossa marca, velho. Porque tá muito fraca, velho. Tá muito fraquinha. Não, não é questão que a marca tá fraca, mano. A gente não tava sabendo usar a respiração. Hoje a gente deu um pau neles, mano. Sim, isso é real. E eles vieram todo bobo achando que ia dar alguma coisa na vila. Os caras ainda colocou destruído vila lixo. Que era isso aqui? By Rony. Coitado do Rony, velho. Destruiu o Rony. Tava por aqui, eu nem vi o Rony aqui. Ah, o Rony, sei lá, devia estar por aí perdido, coitado. Eu não vi muito no PVP, não. Vila destruída, você ouviu? Você tá vendo alguma vila destruída? Não tô vendo nada destruída aqui, mano. Não, tá bem inteira, né? Tacaram fogo algumas coisinhas ou outras. É, mas eu fui apagando também. É, então, a gente conseguiu se defender muito bem, mano. Mas agora a questão é, quando eles começarem, a gente não pode pecar na formação. Como a gente não tem o veneno que é o quarto Slayer, ou a gente vai ter que chamar alguém pra fazer parte da Corpse, tá ligado? Ou a gente vai ter que, mano, não pecar de jeito nenhum na formação, porque eles são 4, nós somos 3. E, bom, um pra cada, dá pra fazer. Só que se eles juntarem 2 e 1, a gente morre, sim, tá ligado? E se a gente juntar 3 e 1, é certeza da vitória. Sim. Agora a gente tá ganhando porque eles estão de modo ali embaixo. Mas se todo mundo já tiver de inferior e superior, mano, a gente tem que ter o quarto membro, velho. Vai ser um problema. A gente tem que começar sabe o que fazer? Trabalhar a formação, mano. Primeiro, o Crazy tem que parar de ser um perdido e saber andar no Minecraft. Mano, uma bússola, Crazy. Eu vou me defender. Mano, grafita uma bússola, por favor. Eu vou me defender. Vocês que estavam errados dessa vez. Porque era o final do mapa. Na direita era o final do mapa, não tinha mais nada. Na direita, eu falei pra você, fica na direita. Daqui a pouco eu tô andando pra ir no centro e você tá do porque, meu lado. Então, porque na real esse não é o centro. Esse daqui é a direita, no meio, lá mais pra frente onde o Cristo tava, era o meio. E depois na outra que era a esquerda, eu acabei descobrindo o mapa. Isso aqui é o meio, Cristo. Não é o meio, Cristo. Se você vir pra cá, ó, me segue. Aqui acaba o mapa. Vamos decorar agora. Meio, aqui é meio. Assim, Chris, tem que ficar cada um numa extremidade, sim, mano. Sim, mas onde vocês me mandaram não tinha nada, olha lá. Acabou o mapa. Mas não era pra fazer nada, era só pra olhar, mano. Era só pra olhar, velho. Pra você ficar por aqui de novo. Mas eu fiquei por aqui, nessas árvores.
Porque então, aqui acaba o mapa, ó. Então, era só você ficar aqui estocar, pra ver se eles vão atacar daqui, tá ligado? Eu tô vendo se eles vão atacar pela principal. E o Chris tá vendo se eles vão atacar pela esquerda. E a verdadeira esquerda ficou vazia lá. Por isso que eu falei. Agora é meio, então, direita e esquerda. Pronto. Não, ó, meio, direita e esquerda. Acabou. Aqui é trás. Calma, é onde aí, aqui é. Fala de novo, calma. Ó, vamos lá, vai, ó. Meio. Aqui. Meio aqui, certo? Direito, ó. Aqui, vamos lá, vai, vamos, ó, tô olhando aqui, hein? Ah, tô olhando. Direita, pode ser direita, ou se olhar daqui é esquerda, mas tudo bem, ó, olhando aqui, direita, e essa aqui onde o Crinzo tava, esquerda. Certo, tá, mas tem outro portão lá depois do Crinzo, então, você sabia? Então, ó, cabeçudo, mas nós somos três, como é que a gente vai fazer pra olhar o outro portão, véi? Por isso que eu tô falando, a gente tem que chamar alguém pra ser da Slayer, pro cara ficar na retaguarda. Esse que era o trabalho do Veneno, era pra ficar um em cada canto. É, cabeça de pedra, hein, mano? Caraca, cara, é igual o Tanjo no meme, hein, mano? Cabeça de pedra. Meu Deus. Então, ó, outra coisa que a gente tem que treinar é a combinação de respiração. Eu e o Crinzo já vimos que essa minha forma aqui, ó, combina com a respiração dele também. Combina com essa forma. Tá ligado? Aqui. Então eu e o Crinzo conseguem combar. Agora a gente tem que achar um combo pra você entrar ou quando vir um novo Slayer, pra você conseguir combar com esse novo Slayer com uma outra respiração. Beleza. É, ou a besta e Rengoku, entendeu? Tipo assim. É. Ah, eu não vou continuar com o Rengoku não, mano. Foi mal. É, velho. Não, ou pode ser a do sol, da besta, você da besta. É, do sol, você tem que arrumar, você tem que arrumar. É, veio da besta. E aí coloca, sei lá, o... Se a gente conseguir um novo Slayer, a gente chama ele pra usar a do Sol ou a do Rengoku. E a gente tem... A gente vai ter que conseguir, mano. Se a gente não conseguir, a gente vai ganhar esse guerra. Não, velho, desculpa, vou falar pra vocês. Não vai mesmo, não. Beleza. A gente não vai ganhar isso aqui, mano, se a gente não conseguir um quarto membro. Porque, velho, eles estão ficando muito fortes, eles estão começando a atacar a gente já. E hoje a gente só conseguiu se defender porque a gente se reuniu e conseguiu fazer a formação. Sim, tá ligado? Eles são muito burros também. Então, é, exatamente, que eles são bem burros, vem um de cada vez. Agora, tipo, se eles vierem tudo junto, mano, a gente vai ter um problema. A gente precisa de um quarto Slayer, ou a gente precisa de trabalhar muito bem a nossa formação, velho. Muito até bem. Até porque, ó, se, ó, eu garanto se vir um X1 e nem garante um X1, você provavelmente garante um X1, tá ligado? Mas se tiver... Se tiver dois contra um, aí talvez não se garante. Quebra, então, quatro, e eles são quatro, e a gente é três. Então, ou a gente faz uma formação muito boa pra 3x4, pra gente conseguir ganhar de quatro pessoas com nós três juntos, ou a gente já pensa em um quarto Slayer pra gente começar a dividir os bagulho, tá ligado? Tipo, cada um pega um, ou a gente faz dividido por duas. Cara, eu tenho meio que uma estratégia se for 2v1, tá ligado? Assim, mas como você... Mas depois. É... Então tá bom, se quiser deixar pra falar depois, eu falo depois. Não, porque a gente tem que ter certeza se a gente não vai conseguir quarto membro. Não, sim, mas já seria mais um refúgio, tá ligado? Mas tá bom. Qual seria essa estratégia pra se vier as duas? Tipo assim, você e o Crinzo conseguem combinar, tipo, as suas respirações, certo? Certo. Já eu não, eu tô meio de fora. Se viesse dois contra um, eu puxaria esses dois, meio como se fosse um sacrifício, e ficasse ganhando tempo, tipo, nem que seja correndo, fazendo alguma coisa. Alguma coisa eu faria, até vocês conseguirem derrotar combinando a beleza. Respiração. Agora me fala aí, Crazy, quando eles começarem a ter Demon Art, você vai se esconder como? Vixe, cara, sou profissional em esconde-esconde, me perdendo. Se tiver uma demora, sei lá, agora, de uma casa, Agora imagina um Gyutaro com aquelas foices que... Com aquelas foices que pega de longe. Que o sangue dele te persegue, ou um cara com uma casa correndo atrás de você, que uma casa basicamente é mais rápido do que o Zenitsu, aqui na Radon. E aí, você vai correr como? Necessita mesmo de um quarto membro, velho. É, velho. Ou a gente precisa ter um quarto membro ou de uma formação muito boa, velho, e andar grudado. Sim, a gente tem que andar junto também. É. A gente vai ter que andar muito junto, velho. Que agora a gente vai começar a ter problema, mano. É, principalmente agora que eles sabem onde é a nossa base. É, e outra, principalmente agora que eles já estão com lua inferior. Detalhe. Sim. Tá? Esse é o mais importante. Beleza. Falando nisso, Chris, toma aqui, ó. Acho que você consegue fazer agora pegar a tua respiração da besta, vê aí. Bom, eu vou indo lá. Vai lá. Eu vou ficar no meu local de novo. Se eles aparecerem, eu aviso, viu? Fica cada um no seu canto. Fica no meu também. No meu tá faltando um pouquinho só, mas eu consigo fazer depois, Chris. Tá faltando só dois. Só dois? É, calma aí, eu acho que eu tenho dois. Não, pera aí, vem cá. É três, na real. É três. Calma aí. Não, não consigo fazer, relaxa. Calma aí. Ah, então tá safe, então. Deixa eu ver aqui. Aqui, eu posso fazer de 10. É 3 de 500, né? Sim. Nossa, ainda bem. Mano, a tua sorte que eu consegui fazer 3, velho. Exatamente 3. Ah, safe, então. Foi. Aqui, ó. Toma. Valeu. 3. Beleza, tenta, vou fazer já. Tenta pegar essa respiração da besta agora, vamos ver. Vai, aproveita e testa ela. Tá. Faz aí. Reseta. Beleza. Tá com o inventário vazio, né? Só pra te avisar.
Não, mas é. Vou deixar Esvazia ele logo, vazia porque senão vai dropar no chão, agora. velho. É, vou fazer isso agora. Calma aí. Esvazia aí. Tô esvaziando tudo. Calma. Aí. Safe, safe, Crisão, safe. Pega da besta aí. Vou pegar agora.